Você gostaria de aprender essa peça? Então, siga comigo nos próximos episódios que eu vou ensinar certinho como tocar cada uma dessas partes dessa peça de uma forma bem fácil para você entender. E aí, pessoal, nós estamos aqui no Pequeno Teatro da SCA. Nós vamos ter hoje uma aula de piano. Mas a primeira coisa que a gente pensa de uma aula de piano é que a gente pensa numa coisa estagnada, chata. Hoje eu quero mostrar para vocês uma maneira divertida de aprender piano. E nisso eu trouxe aqui uma peça chamada One More Lie, do Linkin Park, muito conhecida, que ela está escrita em Fá menor. Ela tem quatro bemóis, só para você saber quais que são. São o Si bemol, Mi bemol, Lá bemol e o Ré bemol. E eu vou mostrar para vocês de uma maneira bem prática, com alguns exercícios, como a gente pode tirar essa peça de uma maneira rápida e eficiente, sem rodeios. Então vamos lá. Primeira coisa que eu quero mostrar para vocês é como se toca a introdução dessa peça. Eu vou tocar a introdução primeiro. Pergunta é, como é que a gente começa a estudar uma introdução dessas? A gente pode subdividir ela em partes, começando com a mão esquerda, tocando aqui as notas Fá, como vocês podem ver, Ré bemol, contando certinho o tempo do ritmo. Quando você for estudar, você tem que observar se as notas que você está tocando no piano estão confortáveis no seu dedo. Se não estiver confortável, você troca os dedos. E observar também se isso está fluindo bem quando você toca. Essa parte aqui é bem fácil da mão esquerda. A parte mais difícil é a mão direita, que tem os acordes aqui. O primeiro acorde é de Fá, Lá bemol e Dó, que você vai tocar primeiro Fá, depois Lá bemol e Dó juntos, e aí você vai tocar isso numa sequência de quatro tempos. Nessa sequência aqui, se você quiser, você pode voltar no vídeo e dar uma olhadinha como eu toquei. Você tem que repetir isso até você sentir que está bem no tempo. Quando estiver bem no tempo, aí você segue para frente, você segue para o próximo acompanhamento que é Fá, Lá bemol e Ré bemol. E faça a mesma coisa, quatro tempos. Depois que isso estiver pronto, você une as duas partes do acompanhamento, que vai ser. Depois nós temos um acompanhamento que vai para Lá, Mi bemol, Lá bemol e Mi bemol, que vai também tocar em quatro tempos. Vai repetir de novo no próximo compasso. Então ele inteiro vai ser assim. Depois que ficou bom nos dedos, você une todos os trechos. Quando isso ficar bem legal na mão direita, se você percebe que ainda não ficou legal, que não está saindo fora, tá saindo tipo fora do ritmo, tipo, você precisa repetir mais vezes. Eu aconselho que pelo menos você repita cada trecho umas 10 vezes ou mais, 15, 20, dependendo da dificuldade. Depois você une todos os trechos que você une, vai ficar assim. Você pode colocar a mão esquerda. Uma pequena dica quando você for colocar a mão esquerda junto é você unir cada nota que você tocar,
com cada compasso respectivo da peça, assim. Como eu estou fazendo uma coisa bem prática, sem assim, a partitura aqui, vocês não vão enxergar, mas vocês vão entender o que eu estou falando quando eu tocar. Por exemplo, a primeira parte. Tem o Fá, daí a mão direita fala Dó, que é o acompanhamento que fica repetindo assim. Então você vai unir as duas numa só. Essa é a primeira parte. Quando isso ficar ok, você une com a segunda parte, que é Ré bemol, Fá, Lá bemol. Fá, Lá bemol e Ré bemol. Depois, quando isso ficou legal, você une as duas partes. E aí, por fim, indo para a próxima parte, você tem o Lá bemol na mão esquerda e na mão direita, Mi bemol, Lá bemol e Mi bemol. Você vai unir essas duas partes também, ó. Ficou legal isso, repetindo várias vezes, daí você une todas as partes. Outra parte que nós temos o baixo, que é Lá bemol e Sol. O Lá bemol tem dois tempos e o Sol tem dois tempos. E a mão esquerda vai continuar fazendo Mi bemol, Lá bemol, Mi bemol. Você acompanha pela posição dos meus dedos. Na verdade, é Lá bemol, é Mi bemol, Lá bemol. Depois, Sol natural, mão direita, é Mi bemol, Sol, Mi bemol. Uma pequena correção. E aí, quando tudo isso estiver pronto, você une isso numa coisa só. Essa é a primeira parte, então, da introdução. Aí nós temos a segunda parte, que ela vai repetir a mesma coisa que a gente fez no início, que é Fá, Fá, Lá bemol, Dó. Basicamente vai repetir o que ele faz na primeira parte da introdução. Então, ligando tudo, né? Depois que tiver cada partezinha da peça pronta, você toca ela inteira para ver se fica legal. Assim que ficou legal. Caso você perceba que toda essa parte da peça não tenha ficado legal, você tem que repetir até que tudo isso fique bem fluido. O que que significa não estar fluido? É quando, por exemplo, você está tocando, e de repente do nada você para ver o que que vai acontecendo na próxima parte. Se isso acontecer, você precisa repetir mais vezes até que isso fique inteiro. O segredo da música, quando você está tocando no piano, é que você repita várias vezes, porque quando a gente toca piano, a gente tem que entender que não é só a música em si, o som que a gente tem que se preocupar. A gente tem o movimento mecânico das mãos. E todo movimento mecânico dos dedos exige sempre um grande número de repetições para você poder, para que a tua mão memorize, a tua mente memorize os movimentos dos dedos. Então, cada vez que você sente que, por exemplo, a peça ainda não está fluindo e você tem que pensar demais, é porque ainda você não fez muitas repetições até chegar ao momento que isso fique fluido nos teus dedos. Então, resumindo, a peça vai ficar assim. Então é isso. Essa aqui é a primeira parte do nosso estudo no, na peça One More Light, do Linkin Park.